novinha, fique quieta, preste atenção. Prepara, novinha, fique quieta, preste atenção. Isso é uma abordagem. Mão na cabeça, o pacote no chão. Mão na cabeça, o pacote no chão. Mão na cabeça, o pacote no chão. Mão na cabeça, o pacote. Mão na cabeça, o pacote. Pacote no chão, mão na cabeça, o pacote. Mão na cabeça, o pacote. É agora, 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 agora. Pacote, pacote, pacote no chão. Pacote, pacote. E mão na cabeça, o pacote no chão. Na cabeça, o pacote no chão. Ó, tira, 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 tira. Prepara, novinha, fique quieta, preste atenção. Prepara, novinha, fique quieta, preste atenção. Prepara, novinha, fique quieta, preste atenção. Prepara, preste atenção, só nele. Isso é.